Em uma manhã como qualquer outra, a vida deste homem estava indo bem, até que o caos se instaurou. Sua esposa de mais de 10 anos voltou do trabalho em estado de desespero, empacotou apressadamente uma mala e desapareceu. A casa, que antes era um lar de risos e alegria, agora ecoava um silêncio inquietante. Suas perguntas e as das filhas sem respostas, e a mente dele rodava em um labirinto de pensamentos, buscando qualquer pista que explicasse o súbito abandono. E agora, semanas depois, sua esposa retorna. Minha esposa de 16 anos basicamente nos abandonou nos últimos 3 dias. Estou bem perdido com a minha situação atual, procurando qualquer tipo de insight. Minha esposa tem 39 anos e eu tenho 40 agora. Estamos casados há 16 anos. Como mencionei, temos 3 filhas de 15, 13, e a mais nova tem 11. Somos namorados desde o ensino médio, estamos juntos há cerca de 22 anos. Tenho informações limitadas, mas aqui está o que eu sei. 3 dias atrás, minha esposa voltou do trabalho. Ela tinha que trabalhar no dia seguinte. Ela parecia frenética e emocional, apressadamente fez uma mala e saiu. Só fiquei ciente disso porque nossa filha mais velha estava em casa e testemunhou a situação. Apesar de tentar falar com ela, minha esposa estava chorando, angustiada, e permaneceu em silêncio. Ela só mencionou que estava em pânico. Apesar de nossas tentativas de contatá-la por mensagens e chamadas, ela não respondeu. Entrei em contato com os pais dela e eles nos asseguraram que ela está segura com eles, enquanto pediam paciência e compreensão. Além disso, entrei em contato a irmã dela, irmão, e uma amiga próxima do trabalho. O irmão dela afirmou que não tinha informações, e a amiga do trabalho mencionou que ela estava no trabalho de manhã, mas foi embora no almoço 3 dias atrás. Isso é tudo que ela sabia. Isso é tudo. 3 dias agora. Nenhum contato da minha esposa. Nem mesmo com as crianças. Nada. Ninguém está nos dizendo nada. E aqui estou eu com minhas 3 meninas tentando administrar sem ela. As crianças continuam me perguntando o que está acontecendo, perguntando o que aconteceu com a mãe. E tudo o que posso dizer é que ela está com a vovó e o vovô, e devemos ser pacientes e compreensivos. Tenho uma vontade esmagadora de apenas arrumar as crianças rapidamente e dirigir até lá sem avisar. E isso é loucura. Quem faz isso? É apenas a 3 horas de distância, e ficar aqui na incerteza é horrível. As crianças acham que tivemos uma grande briga e estamos nos divorciando, mas isso está longe da verdade. Nós nunca brigamos. As crianças sabem disso. Eu não sei o que está acontecendo. Mas alguém pode fornecer alguma clareza de uma perspectiva lógica? No meu estado emocional atual, me pego em um turbilhão de pensamentos enquanto navego por tudo sem ela. Se alguém tivesse falecido, a família do seu cônjuge não seria a primeira pessoa a ser informada? Talvez algum trauma passado tenha ressurgido. No entanto, se fosse comigo, minha esposa seria a primeira pessoa a quem eu recorreria para obter apoio. No momento, estamos deixados com um vazio de informações. Nada faz sentido. Eu não sei o que fazer, e eu apenas fico aqui no limbo com as meninas. Todos nós não sabemos de nada, e ninguém está nos dizendo nada. E isso me deixa preocupado, assustado, com raiva, etc. Quase qualquer emoção que alguém pode sentir nessa situação. Alguém pode sugerir algo razoável? Por que você abandonaria sua família assim? Atualização 1. Meu sogro não me ligou na noite passada. Então, eventualmente, entrei em contato com a polícia para uma verificação de bem-estar, como muitos de vocês sugeriram. Essa ação levou a uma tempestade de problemas que não vou abordar, mas minha esposa está tendo um caso há pelo menos 2 anos, provavelmente mais. Todos que comentaram no meu post inicial estavam corretos. O outro cara, seu amante, aparentemente teve um ataque cardíaco na terça-feira e acabou falecendo naquela noite. Parece que minha sogra e provavelmente minha cunhada também sabiam sobre o caso, e estavam ativamente encobrindo isso. Ainda sem contato da minha esposa, nem comigo nem com as meninas. Estou tentando esconder isso delas por enquanto. Honestamente, não faço ideia do que fazer a partir daqui. Isso é tudo que sei. E isso já é o suficiente por agora, prestes ao fim de mim e da nossa família. Obrigado por toda a ajuda e conselhos. Não sei como seguir em frente com essa notícia, mas é isso. Se você reza, por favor, reze por mim e por nós. Atualização 2. Várias pessoas me recomendaram isso. Acabei de me juntar e tenho lido muitos posts quando tenho tempo. Principalmente à noite, quando o caos do dia termina. E então, é claro, a mente assume e eu passo por esses ataques de depressão. Depois sou atingido por uma raiva avassaladora, e então ambos ao mesmo tempo. Dormir é quase impossível. Eu navego sem rumo durante o dia em um estado zumbi, tentando me familiarizar com vários acrônimos, eu acho.
Meu dia de pessoal aconteceu na sexta-feira, quando descobri que minha esposa, que eu inicialmente acreditava estar envolvida em um caso de 2 anos, pode ter estado envolvida em infidelidade por um período ainda mais longo. A pessoa com quem ela traiu, referida como amante, era alguém que ela conhecia há bastante tempo. A revelação veio à tona quando ele faleceu de um ataque cardíaco tragicamente. Ainda estou buscando informações com a ajuda da minha filha mais velha. Muitas coisas que não estou pronto para postar. Realmente não tinha planos de continuar fazendo posts sobre minha situação, mas muitas pessoas ofereceram conselhos muito úteis, e sinto que devo isso a vocês. Isso quase se tornou terapêutico. Dói saber que tantas outras pessoas também estão passando por esse tipo de dor. Por isso, sinto muito. Me encontrei com 2 advogados diferentes, ontem e hoje, para discutir opções. Também entrei em contato com vários lugares sobre terapia, mas há listas de espera muito longas onde moro. Estou tentando seguir muitas sugestões que outros fizeram, como evitar álcool. Eu não bebo e nunca bebi, além de manter meu autocuidado fazendo exercícios, etc. Me considero em muito boa forma para alguém da minha idade, mas está difícil encontrar energia para me exercitar agora. Eu antecipei que alguns de vocês possam perguntar mais sobre os detalhes, quem, o que, quando e por quê. No entanto, por favor, tenham paciência, pois ainda não estou preparado para entrar nesses detalhes. Cada dia parece uma nova explosão, e neste ponto estou procurando conselhos sobre apenas um aspecto para que eu possa talvez encontrar algum consolo e dormir um pouco. O título do meu post encapsula meus sentimentos. Minha esposa era tudo para mim. Minha melhor amiga desde o ensino médio. A mãe das minhas 3 lindas filhas. Quero dizer, temos piadas internas e apertos de mão secretos. Cara, está tudo acabado. Tudo. Simplesmente tudo se foi. Penso em todos os nossos anos juntos. Cada marco, cada risada, todas as memórias, e agora eu fico muito deprimido. É paralisante. É como se tudo isso não significasse nada para ela. E agora meu futuro será sem ela. E então, é claro, isso me invade. Como ela pôde? E eu fico tomado por uma raiva insaciável e furiosa. Eu grito no travesseiro e soco o colchão até meus braços ficarem doloridos. É um ciclo horrível. Eu só durmo por pura exaustão. Então acordo de repente, e os jogos mentais começam de novo. Qualquer energia que eu tenha, dedico às minhas filhas, que têm tentado cuidar de mim como se elas é quem fossem os pais. É injusto colocá-las nessa situação. Você poderia compartilhar suas experiências com sono após descobrir um caso? Como você lidou com o silêncio ensurdecedor e o vazio da noite enquanto ficava sozinho com seus pensamentos negativos? Por enquanto, a única coisa que ajuda é focar nas minhas filhas para ter um bom sono e manter isso como uma prioridade máxima durante essa provação. Mas estou lutando, espero que vocês possam oferecer alguma orientação. Obrigado a todos. Atualização 3. Me desculpem por ainda ser relativamente novo no Reddit. Não tenho certeza de quanto da minha situação devo repetir ou reiterar, mas faz pouco mais de uma semana desde que descobri. E desde aquele dia, descobri que o caso da minha esposa durou bem mais de 4 anos. Ainda sem um cronograma exato. Muito provavelmente começou como algo emocional e depois se tornou físico. 2 perguntas. Eu posso ou não obter as respostas? De qualquer maneira, ontem meus sogros fizeram uma visita surpresa para ver os netos. Minha esposa está hospedada na casa deles desde que esse pesadelo começou, me mantendo no escuro. Pior ainda, deixando as crianças sofrendo também, o que é um total absurdo. Mas vejo como a visita deles ajudará as crianças. Então, permiti. Eles entraram e passaram 15 minutos cumprimentando as meninas e liberando um pouco da tensão com elas. Então vieram até mim, ambos os sogros pediram para falar comigo em particular. Foi uma conversa longa, como você pode imaginar, uma que não quero relatar na íntegra neste post. Mas resumindo, minha esposa quer voltar para casa. Mas ela teme a reação às suas ações e tem medo de enfrentar o que fez, e como eu serei com ela, em vez de responder diretamente a algumas das minhas perguntas. Os pais dela redirecionaram esses esforços para descobrir o que achavam ser mais importante. Eles continuaram tentando determinar se eu planejava me divorciar, e passaram um tempo considerável tentando me convencer a perdoar minha esposa, e tentar reconstruir o casamento pelas crianças. Eles pareciam visivelmente envergonhados e constrangidos, no entanto, era evidente que queriam que minha esposa deixasse a casa deles. A conversa foi conduzida de maneira civilizada e respeitosa. Devo confessar que os enganei ao afirmar incerteza sobre meus planos futuros. Não vou contar a verdade a eles, pois minha intenção é seguir com o divórcio. É totalmente ridículo. Deixar minha esposa significaria deixar eles também. 2 aves parasitas com uma pedra só. No entanto, temo que revelar minha decisão muito cedo possa prejudicar minhas chances de extrair a verdade da minha esposa. Enquanto eu reconheça que talvez nunca descubra totalmente a verdade, estou determinado a fazê-la sentar-se diante de mim e fornecer uma explicação olhando nos meus olhos. Isso não é um filme, são mais de 17 anos de casamento e estar juntos desde o ensino médio, ter e criar 3 filhos, compartilhar inúmeras memórias e tudo o que compartilhamos e construímos. Quero que ela olhe nos meus olhos e diga tudo. Quero sentir o gosto da vergonha dela.
Também quero que minhas filhas saibam que dei à mãe deles a chance de se explicar, que dei a ela a oportunidade de se desculpar e resolver as coisas juntos como adultos maduros. Quero que elas cresçam com a ideia de que o pai fez tudo o que podia por elas. Continuo tentando escolher o caminho que dará o melhor exemplo para elas. Não sei, talvez eu esteja fazendo isso errado. Legalmente, eu não posso impedir minha esposa de voltar para casa. O advogado deixou isso bem claro. Então, se minha esposa quiser voltar para casa, eu não posso impedir, embora eu absolutamente não queira isso agora. Minhas filhas e eu começamos a nos acostumar com uma rotina agradável. Então fiz uma exigência que achei que seria impossível por um tempo. Disse que minha esposa poderia voltar para casa se ela se sentasse comigo pessoalmente, se me olhasse nos olhos, e revelasse tudo sobre seu caso. Não uma simples confissão ajustada de culpa e me dizer o que eu quero ouvir. Não, eu quero tudo do início ao fim, respondendo todas as minhas perguntas sem hesitação ou mais enganos. Então, quando eu estiver satisfeito, ela terá que se sentar com as meninas e se desculpar com elas pessoalmente. Depois, ela responderá todas as perguntas delas, considerando que elas já estão cientes. Acho que é justo. Legalmente, ela tem o direito de voltar para casa a qualquer momento e não é obrigada a cumprir nenhuma exigência. No entanto, se ela continuar hesitante em nos enfrentar, talvez eu possa usar isso a meu favor. Quero esclarecer que não estou tentando ser ardiloso ou enganador. Eu simplesmente quero adiar a convivência se possível, pois não estou pronto para isso neste momento. Há um período obrigatório de espera de 90 dias no nosso estado, antes que o divórcio possa acontecer de qualquer maneira. O retorno dela para casa é inevitável. Ambos teremos que voltar ao trabalho eventualmente, e a vida seguirá em frente, independentemente dessa confusão. Eu só gostaria de prolongar isso para que eu possa planejar entrar em um melhor estado mental e emocional. Minha esposa tem enviado mensagens de texto para as meninas e afirma que não quer o divórcio, pedindo desculpas repetidamente a elas. Elas me mostraram as mensagens, perguntam sobre mim diariamente, e a realidade do que ela fez a todos nós está atingindo-a com força, especialmente nos últimos dias. Como gerencio isso? Vocês acham que minha exigência foi tola ou que eu poderia ter feito algo diferente? Última coisa. Parece que minha esposa vai voltar para casa mais cedo ou mais tarde, conforme entendi por uma de nossas filhas. Me sinto confiante no meu caminho à frente agora. Não estou abalado com isso, pois sabia que aconteceria eventualmente. Só quero tomar a melhor decisão para minhas filhas e depois para mim enquanto seguimos em frente. Obrigado a todos que têm oferecido encorajamento, conselhos e apoio. Atualização 4. Isso será bastante anticlimático, mas peço desculpas pela extensão. Só preciso desabafar. Tive um fim de semana terrível. Ela está de volta. Minha esposa voltou para casa ontem, após uma grande expectativa ao longo da semana. No passado, eu a recebia com um abraço e um beijo no momento em que ela entrava pela porta, mas desta vez, um desconforto incrivelmente estranho pairava entre nós. Embora ela tenha tentado iniciar um abraço antes de dizer qualquer coisa, eu me afastei como se nada tivesse acontecido. A situação parecia surreal. Depois que ela se acomodou, naturalmente pedi que me contasse tudo, e ela novamente disse que ainda não estava pronta. Tínhamos falado ao telefone no início da semana. A mesma desculpa de então. Insisti que a única condição para ela voltar para casa era que ela amasse a família o suficiente para explicar por quê. Explicar por que esteve ausente por mais de 3 semanas. Mas ela apenas repetiu que não estava pronta para isso. Foi difícil segurar minha raiva para não gritar com ela, mas respirei fundo algumas vezes e tentei me acalmar. No entanto, enquanto tentava me acalmar, quis fazer coisas que não posso mencionar aqui. Então é justo dizer que falhei. Após a primeira de muitas longas pausas, simplesmente disse que ela tinha um caso há mais de 4 anos com um colega de trabalho, que ela planejava me deixar por esse outro homem, que ela sumiu da vida da família, e agora entra pela porta sem cumprir a única condição que eu havia pedido, e que eu vou pedir o divórcio. Acho que foi aí que as coisas ficaram estranhas. A linguagem corporal e a expressão facial dela deixaram claro. Ela não fazia ideia do quanto eu sabia sobre o caso. Ela me olhou de olhos arregalados, depois ficou parada na cozinha, olhando para o chão, sem dizer nada. Apenas estoica. Eu esperava qualquer coisa. Tudo, menos isso. Talvez uma jogada emocional, jogando o papel de vítima. Talvez uma confissão com lágrimas nos olhos. Antecipei várias reações quando minha esposa voltasse. Talvez uma discussão alta, gritos, ou ela colocando a culpa em mim pelo caso. Estava preparado para um tom sério, pensando que poderíamos nos sentar e conversar. No entanto, o que aconteceu foi completamente diferente. Ficamos na cozinha em absoluto silêncio por cerca de 5 minutos. Foi o momento mais estranho que já experimentei. Nenhum de nós sabia o que dizer, e o desconforto era palpável. Amigos do Reddit, eu li todos os seus comentários. Conselhos sobre minha situação. Até tomei notas. Me sentei na frente de um espelho e me preparei para todos os possíveis cenários que esse confronto poderia apresentar. Exceto este. Então decidi ali mesmo mapear tudo o que eu sabia sobre o caso dela. Talvez tenha sido uma burrice minha, mas comecei a contar tudo o que eu sabia.
Admito que acrescentei minhas próprias suposições sobre várias coisas, como ela conheceu seu parceiro no caso, o envolvimento da irmã dela, o que aconteceu durante os bloqueios, etc. Ela apenas olhou para o chão o tempo todo. Fiquei mais irritado à medida que falava porque ela não dizia nem fazia nada. Mas fiz de tudo para não levantar a voz ou usar palavrões. Finalmente, consegui me recompor. Então houve outro longo e constrangedor silêncio. Depois, a raiva se transformou em tristeza ao perceber tudo. Então, perguntei suavemente o que eu fiz para afastá-la. Ela alguma vez me amou? E o parceiro dela no caso valeu a pena? Ela não disse nada. Não se mexeu. Não se moveu. Simplesmente nada dela. Sem lágrimas, sem desculpas, sem gritos ou explicações. Ela apenas ficou ali com a cabeça baixa. A dor que senti naquele momento foi intensa. Talvez até pior do que no dia em que descobri. Não sabia se conseguiria me mover. Infelizmente, a situação piorou. Nossas filhas estavam ouvindo toda a conversa. Senti uma enorme sensação de estupidez, percebendo que, apesar dos meus esforços para priorizar as necessidades das nossas filhas nas últimas semanas, as consequências indesejadas agora se desdobravam. Mas fiquei emocionado e não pensei na presença delas. Enquanto confrontava minha esposa, nossa filha mais velha desceu as escadas furiosa e despejou muita raiva reprimida. Minha esposa rapidamente subiu as escadas e trancou a porta do quarto. É aqui aonde estamos agora. Ouvi minha esposa chorando a maior parte da noite passada até eu adormecer. Só a nossa filha mais nova tentou falar com ela. O resto de nós a evitou. Vou sugerir que ela fique com a irmã dela até que possamos finalizar o divórcio, mas esta ainda é a casa dela também. Vai ser miserável se todos tivermos que coabitar com ela. Eu estava errado sobre minha esposa, e todos vocês estavam certos. Eu estava errado sobre todos os nossos anos juntos, errado sobre todas as lembranças, os momentos que mudaram a vida. Eu estava convencido de que ela se ajoelharia e imploraria por perdão. Estava muito convencido de que ela se arrependeria de tudo dos últimos 4 anos e contaria a verdade para aliviar sua culpa. Essa mulher literalmente voltou a uma feira de agricultores uma vez quando percebeu que tinha recebido alguns centavos a mais de troco. Mas parece que nós não valemos isso para ela. Sinto que não valho nada para ela. Talvez nunca tenha valido. Agora, o que eu faço? Hoje foi incrivelmente desconfortável em casa. Apesar dos nossos esforços para continuar como nas últimas 2 semanas, é evidente que manter o status quo não é mais possível. Só gostaria de poder avançar rapidamente por tudo isso, pular o divórcio, as conversas constrangedoras, as discussões e brigas inevitáveis, e o drama. Estou pensando especialmente naqueles que tiveram que coabitar com o cônjuge infiel, e estou ansioso para superar esses tempos difíceis. Como vocês gerenciaram isso, especialmente com crianças? Sei que isso é apenas o começo. Continuo lendo todas as postagens que prometem que vai melhorar, mas estou muito longe disso. Não há um único momento em que eu não queira gritar agora. Estou tentando muito manter a mente estável para as meninas, claro, mas não sei se consigo aguentar por 3 meses. A escola começará bem antes de tudo isso acabar também. Acho que esta é minha vida agora. Obrigado a todos por se interessarem tanto por mim. Não sei se o pior está à nossa frente ou atrás de nós, mas agradeço tudo o que vocês podem oferecer para me ajudar na próxima fase. Atualização 5. Tenho tentado fingir o melhor possível para minhas filhas. Tento dizer as coisas certas, pensar as coisas certas, mas esta noite, tenho que admitir a verdade. Como muitos de vocês postam diariamente, isso vem em ondas, mas fui atingido por uma grande onda esta noite e perdi a compostura um pouco. Os papéis do divórcio foram protocolados, mas minha esposa infiel ainda não contratou um advogado. Tenho tentado abordar a situação com paciência e delicadeza, esperando pela possibilidade de um divórcio amigável que possamos resolver principalmente por conta própria. No entanto, depois de hoje à noite, estou incerto. Apesar da nossa coabitação durante a semana, minha esposa infiel vai para a casa da irmã nas noites de sexta-feira e volta para casa no domingo à noite, já que ela trabalha muito perto da nossa casa, mas a irmã mora a 1 hora de distância, se não houver trânsito. Nas últimas semanas tem sido essa rotina de principalmente evitar enquanto eu e as meninas tentamos seguir normalmente. Enquanto minha esposa infiel meio que fica na dela, embora haja interações casuais todas as noites. Exceto que minha filha mais velha e minha esposa infiel não estão se falando depois de algumas grandes discussões. É o melhor por enquanto. Ultimamente, tenho seguido muitos dos conselhos de vocês, junto com coisas que li. Trabalho muito minha autodisciplina em torno da minha esposa, e embora exija toda a minha força de vontade, tenho sido breve e indiferente com ela quando falamos brevemente. Embora sempre educado e respeitoso, até esta noite. Nas últimas sextas-feiras, ela vinha para a casa do trabalho, pegava algumas coisas, e ia para a casa da irmã para o fim de semana, antes mesmo de eu chegar do trabalho, mas não hoje à noite. Ela estava esperando na cozinha quando cheguei em casa hoje à noite. Tentei apenas passar por ela, mas ela segurou levemente minha mão e perguntou se era assim que eu ia tratá-la, só porque ela não estava pronta para falar sobre o caso dela. O que, aliás, é a primeira vez que ela mencionou uma única palavra sobre a traição desde que tudo explodiu quase 1 mês atrás. Eu fiz um esforço.
Eu realmente tentei me conter e simplesmente esquecer. No entanto, nossas filhas não estavam em casa naquele momento, e uma sensação avassaladora de raiva começou a crescer dentro de mim. Eventualmente, não consegui mais conter e liberei toda a dor, sofrimento, mágoa, raiva e miséria que senti sobre ela. Honestamente, nem consigo quantificar quanto tempo durou. Perdi completamente a noção do tempo. Levantei a voz algumas vezes, fiquei um pouco agitado e alto. Simplesmente desabei e contei o quanto estou quebrado e a agonia que sinto todos os dias. Tudo que venho segurando, tudo que tem me atormentado. Eu poderia fazer esta postagem com 4.000 palavras se tentasse recontar tudo o que disse. Uma vez que comecei, não iria parar, é claro. Eu chorei e fiquei muito emocional. Fiquei muito irritado comigo mesmo depois. Eu estava indo tão bem. Droga. Ela me pegou, deixei ela me pegar. Eu sabia que isso aconteceria. Eu sabia. Isso estava se acumulando há um tempo, e há um limite para o quanto eu posso desabafar na academia. Bem, também pela primeira vez, minha esposa infiel realmente desabou e ficou emocional. Surpreendentemente, começou a chorar incontrolavelmente. Lamentavelmente, vê-la sofrer da mesma forma que eu me fez feliz. Gostaria de não me importar, mas havia uma certa satisfação em vê-la finalmente desmoronar. Como se houvesse realmente alguém ali com uma onça de compaixão. Surpreendentemente, ela murmurou desculpas repetidamente durante meu desabafo emocional. Suas lágrimas eram bastante evidentes, e tudo o que ela conseguiu dizer foi, sinto muito. No entanto, saí da cozinha antes que ela pudesse se recompor o suficiente para falar algo mais. Pedi para ela, por favor, me deixar em paz. Então foi assim que aconteceu. Ela ficou na cozinha por um tempo antes de ir para a casa da irmã. As meninas chegaram em casa cerca de meia hora depois e sabiam que algo havia acontecido. Difícil esconder, mas eu não estava pronto para falar sobre nada. E não acho que elas precisem saber sobre isso, precisam? As duas mais novas estão indo muito melhor e não quero atrapalhar o progresso delas, e contar isso para minha filha mais velha só iria adicionar mais lenha na fogueira dela, o que eu também não quero. Eu odeio isso. Eu deveria ter me mantido firme. Eu deveria ter apenas dado de ombros para minha esposa e passado por ela. Não sei. Agora, pensando bem, parece que ela estava apenas tentando começar uma conversa sobre o caso, mas não sabia como, e obviamente não foi muito longe porque eu explodi. Me peguei genuinamente preocupado com o bem-estar dela. Entendo que alguns podem me criticar por isso, mas não quero que nenhum mal aconteça a ela. Ela tem estado isolada, deixada sozinha com seus pensamentos, e quase todos se voltaram contra ela. Embora seja verdade que ela merece as consequências de suas ações, ela ainda é um ser humano e a mãe das minhas filhas. Que retrocesso para mim. Estou realmente desapontado comigo mesmo. Desculpe por outro longo desabafo. Liguei para meu irmão e desabafei com ele também, cara. Vou tentar começar de novo na segunda-feira. Sou apenas humano. Na verdade, foi bom descarregar minha raiva com ela, mas agora o arrependimento está me atingindo. Estou um verdadeiro caos. Todos nós começamos a terapia. Obrigado por ouvir. Obrigado por me oferecer o apoio que preciso para passar por tudo isso. E obrigado por todos os conselhos em meio ao caos. Atualização 6. Sei que muitos de vocês se preocuparam comigo, e agradeço a preocupação. Muitos de vocês estavam certos. As coisas não estão indo bem, e não tive a chance de estar online por um tempo. Inicialmente, pensei em tirar uma pausa da internet, mas esta semana me desestabilizou terrivelmente. Minha esposa não me deu espaço a semana toda. Ela tem sido excessivamente gentil, constantemente pedindo desculpas pelo caso, chorando, e às vezes, me sobrecarregando com tentativas de proximidade física. Ela tem batido na minha porta à noite querendo conversar. Eu a ignorei algumas vezes, mas falei quando estava com vontade. Finalmente, surtei com ela na quarta-feira à noite, dizendo para me deixar em paz. Então, ontem à noite aconteceu. Pouco mais de um mês desde que minha futura ex-esposa voltou para casa depois que seu caso explodiu. E agora, à medida que as coisas entraram nessa rotina desconfortável de coabitação, ela entrou no meu quarto depois que as meninas foram para a cama e pediu para conversar comigo em particular, diferente de como ela tem me abordado a semana toda. Pensei nisso a princípio, mas eventualmente fomos para a garagem e sentamos no meu carro para não cometer o erro de iniciar uma confrontação na frente das crianças novamente. Entre longas desculpas, ela me contou tudo, segundo ela. Ficamos lá fora por quase 3 horas. Não sei quanto compartilhar. Fiquei acordado a noite toda ouvindo ela chorar por várias horas. O sono me escapou, e me encontrei em um ciclo de lágrimas e raiva. Às vezes, lutei para resistir à vontade de entrar e expressar minha raiva, apenas para ser dominado pelas lágrimas novamente. A turbulência emocional continuou em ondas. Por favor, me perdoem se demorar um dia ou mais para responder a alguém. Eu só preciso desabafar isso e tentar dormir um pouco. Não tem ajudado ter minha esposa estava constantemente pedindo desculpas e implorando por outra chance a noite toda, e hoje à noite também. Tive que sair por algumas horas só para fugir dela.
É simplesmente muito doloroso estar perto dela. De qualquer forma, foi isso que ela me contou. Ela foi apresentada ao seu amante pela irmã bem antes da pandemia, cerca de 6 anos atrás, aparentemente sem nenhuma intenção romântica, mas ele era um superior em uma empresa para a qual ela queria trabalhar, e ele lhe deu esperanças de possibilidades e falou sobre vagas abertas. Então, o desejo dela de mudar de emprego não foi baseado no caso, mas, uma vez que a oferta se tornou séria e ela mudou de emprego, obviamente ela teve um incentivo extra. Assim que conseguiu o emprego, o amante começou a flertar com ela. Começou com mensagens, depois fotos e mais. As mensagens se tornaram algo físico. Pouco antes da pandemia, ela confessou à irmã e quis me contar então, mas decidiu enterrar e não dizer nada. Claro, minha esposa disse que cortou contato com o amante do caso logo depois. Mas, quando as quarentenas e restrições foram suspensas, ele voltou a entrar em contato com ela e ela retomou a conversa até que o lado físico do caso começou de novo. Quando os negócios retomaram as operações normais, ela afirma que terminou o caso algumas vezes por culpa, mas, no final, sempre voltava para ele. Essencialmente, o caso nunca realmente terminou. Ela forneceu uma quantidade substancial de detalhes, apresentando um pacote de 5 páginas de notas manuscritas delineando a linha do tempo do caso. Ela leu todo o relato, respondendo perguntas ao longo do caminho. Foi revelado que ela mentiu sobre viagens de fim de semana com as amigas. Ela mentiu sobre viagens a trabalho. Ela mentiu sobre engarrafamentos, sobre problemas com os pais, sobre idas às compras, etc. Como eu suspeitava, e a lista era extensa. Tantas mentiras que eu simplesmente confiava nela. Cada palavra, nunca questionei nada, mas eram apenas uma fachada para estar com ele. Ouvir tudo isso só me fez sentir pior. Todos estavam certos sobre isso, mas o afeto dela por mim nunca realmente diminuiu enquanto tudo isso acontecia. Ela nunca ficou distante como eu li tantas vezes. A intimidade mudou, mas não o suficiente para eu ver bandeiras vermelhas. De qualquer forma, ela admite ter se apaixonado pelo amante e querer uma vida com ele. Ele era mais velho, divorciado, e solteiro, e prometeu coisas caras, férias e todas as coisas que ele poderia oferecer. Ela começou a fantasiar sobre escapar das responsabilidades familiares, descrevendo a emoção de estar com ele como irresistível. Ela falou abertamente sobre como se entediou com as rotinas diárias da vida familiar. Seu relato foi notavelmente sincero, emocional, e pareceu ser honesto. No meio do caminho, perdi a compostura e comecei a chorar. Ouvir tudo foi doloroso, como era de se esperar. Claro, uma vez que ela terminou sua confissão, ela me disse o quanto me amava e sempre amou, e que está disposta a fazer qualquer coisa e todas as coisas para tentar salvar o casamento. Muitos de vocês previram que isso aconteceria, mas tudo parece muito falso para mim, como se fosse ensaiado. Estou com essa mulher há mais da metade da minha vida, e acredito que posso dizer quando ela está cheia de mentiras. Talvez eu esteja errado. Sim, não importa, mas me controlei melhor do que na semana passada. Ainda fiquei com raiva e disse algumas coisas não tão legais, incluindo uma provocação sobre como o amante dela estava vendo várias mulheres. E ela era apenas uma entre muitas que ele estava disposto a deixar de lado. Isso pareceu realmente chateá-la. Milhões de coisas passaram pela minha cabeça pensando neste momento em que ela finalmente confessaria. Todos os trocadilhos que eu poderia lançar ou coisas que eu poderia dizer para machucá-la de volta. Centenas de respostas que não consegui pensar no momento emocional a outra noite. Mas uma coisa que eu sabia que perguntaria era o seguinte, se o amante dela ainda estivesse vivo e ela tivesse que escolher entre ele e eu. Quem você escolheria? Ela hesitou e então murmurou, isso não é justo. Pressionando a questão, ela finalmente disse que, claro, me escolheria. Em resposta, apontei que a hesitação dela era a própria razão do divórcio, e isso mostra que ela está mentindo. Isso a fez começar a chorar e ela permaneceu em silêncio. Enquanto estávamos no carro, com ela soluçando continuamente, fiquei cansado e disse a ela que estamos nos divorciando. Enfatizei nossa responsabilidade para com nossas filhas, pedindo para nos darmos bem de forma civilizada, sermos ótimos pais e permanecermos presentes na vida delas. Também acrescentei que, depois de toda a dor que ela me causou, espero que ela seja uma pessoa boa o suficiente para se divorciar de forma justa e amigável. Isso provaria que ela realmente me amava. A última coisa que eu disse a ela, eu roubei de algum lugar na internet. Por favor, entenda que não sou uma pessoa mesquinha e não quis causar dor a ela de propósito, só pareceu um final adequado para tudo. Mas eu realmente quis dizer 100% do que disse e fiz. Inclinei-me e a beijei na testa e disse que a teria amado para sempre, mas que desejava nunca ter que vê-la novamente. Então saí do carro e fui para a cama. Foi isso. Claro, não dormi na noite passada, e aqui estou eu novamente sem conseguir dormir esta noite. Não sei o que acontece agora. A oportunidade dela de contestar o divórcio veio e se foi. Então, acho que isso é uma coisa boa, mas ainda não falei com meu advogado. Me pego chorando novamente e afundando de volta naquelas fases de depressão e raiva. Foi muito difícil ouvir tudo na noite passada. Tendo descoberto a verdade, reconheci a possibilidade de que ela poderia ter inventado tudo por algum motivo desconhecido. No entanto, isso se alinha perfeitamente com tudo que juntei no último mês. Então, por enquanto, esta saga continua.
Tenho alguns dias bons, recupero um senso de força, e então surge outra reviravolta. Parece que tanto meses quanto poucos dias se passaram simultaneamente, mas vou tentar dormir. Imagine o amor da sua vida, a única mulher que você já amou, já beijou, te dizer que te traiu por mais de 4 anos porque estava entediada. Não deixou de te amar, não se distanciou. Não teve problemas no relacionamento, ou falta de intimidade. Nada disso. Apenas porque estava entediada. Não sei se isso torna tudo pior ou melhor. Obrigado por ler e ajudar ao longo do caminho. Prometo fazer um esforço para responder amanhã depois que tiver a chance de dormir. Atualização 7. Ela fez isso, ela se foi, ela decidiu cometer o ato imperdoável final. Não posso dizer como, mas as crianças não viram nada. Muitos de vocês entraram em contato comigo nas últimas semanas. Tanto apoio de estranhos para um estranho como eu. Agradeço a todos e peço desculpas por não ter respondido. Tenho tentado ficar longe das redes sociais. Houve uma enxurrada de mensagens positivas de um lado, arrependimentos, tristeza, e até algum ódio de alguns poucos. Mas de repente agora, é apenas silêncio. A casa está muito silenciosa. A realidade dos últimos meses da minha vida se instalou. Eu me identifico com o Andy de um sonho de liberdade. É como estar no caminho de um tornado, ansiando para que a tempestade finalmente passe. Reconheço que é uma representação fictícia, mas reflete a realidade atual da minha vida. Há uma ausência profunda de alegria e esperança, deixando para trás uma cratera vazia onde minha alma antes era feliz. Apesar da imensa luta, tenho me esforçado para manter uma fachada forte para minhas filhas desde que descobri o caso da minha esposa. Depois, as semanas torturantes de convivência, e as conversas de coração para coração. E agora, assim, ela se foi. E eu descobri que não consigo mais fingir ser forte. Mal consigo sair da cama de manhã, mas sei que tenho que continuar por causa das minhas filhas. Então eu continuo. Repasso nossa última conversa como um filme de terror na minha cabeça, me arrependendo de cada palavra, desejando poder voltar e dizer algo diferente. Qualquer outra coisa. A última coisa que disse a ela foi que amava e sempre amaria, mas que desejava nunca ter que vê-la novamente. Eu estava machucado e vulnerável. Apenas tentando ser honesto. Estou cansado das conversas sobre as mesmas coisas e cansado do desespero e dos pedidos de desculpas dela. Eu estava apenas cansado, e agora a vida, como se fosse parte de uma piada terrível, atendeu ao meu desejo. Considerando que minhas filhas estarão sem a mãe pelo resto de suas vidas, elas estão bem. Eu suponho que minha filha mais velha continua cuidando de mim. Me força a comer e nós assistimos filmes juntos nos fins de semana. Sou muito grato por ela. As outras duas meninas retomaram a vida normal ultimamente, com escola e esportes, o que me deixa muito feliz. Encontro imenso apoio da minha mãe e do meu irmão, mas cada dia permanece carregado de negatividade. A terapia se tornou uma rotina para todos, e enquanto as meninas parecem se beneficiar dela, eu acho difícil me entregar completamente. Há um peso de culpa e tristeza que não consigo afastar. Eu frequento as sessões principalmente porque minha filha mais velha insiste. Como cristão, me volto para o livro que me ajudou muito, tentando manter a força e a fé, apesar dos desafios e tribulações. Mas eu vou admitir, eu estou falhando nisso, eu só quero gritar. Não é justo. Mil vezes no topo dos meus pulmões. Achei que era um bom marido e pai. Achei que tinha feito certo pelas pessoas. Achei que era um homem moral, mas fui subitamente atingido por essa mão horrível, e não consigo sair do meu poço de desespero. Me sinto fraco, patético, com pena de mim mesmo, e horrivelmente vazio por dentro. A vida não é justa, a vida é difícil, e eu entendo. Só não tenho certeza se tenho forças para enfrentar essa tempestade. O que todos vocês fazem quando estão no seu ponto mais baixo? Isto nos leva ao fim desta história. O autor é um ótimo pai e homem, e não merecia o que sua esposa fez com ele. Ele enfrentou as consequências da traição e do afastamento dela com graça. Ele fez o que pôde, mas a traição e o caso dela eram demais para perdoar. Ninguém em sã consciência o culparia pelo divórcio ou pela forma como ele a tratou. Espero que ele não se culpe pela morte dela. Ele não é o responsável por esse desfecho. Foi ela quem tomou a decisão de acabar com tudo. É muito triste isso, mas o autor e suas filhas são as vítimas feridas e traídas aqui. Espero que ele e suas filhas possam superar isso. E você, o que achou dessa história? Qual seria seu conselho para o autor? Me deixe saber nos comentários. Se você gostou desse vídeo, demonstre seu apoio ao canal deixando seu like e um comentário. E considere se tornar um membro do canal clicando aqui embaixo no Seja Membro. Muito obrigado aos membros do canal pelo apoio. E obrigado a todos por assistirem até aqui.